sofrendo o coração. Haja o que houver, a fome de um dia poder morder a carne dessa mulher. Veja bem, meu patrão, como pode ser bom? Você trabalharia no sol e eu tomando banho de mar. Abrindo o jogo, conto o que tem pra contar. Casos e desejos, coisas dessa vida e da outra, mas nada de assustar. Quem não é sincero sai da brincadeira correndo, pois pode se queimar. Yeah.